Boa noite, meu irmão, boa noite, minha irmã. Você que assiste esta bênção para bem dormir, esta bênção para bem acordar, esta bênção para bem viver. Força e coragem para você que está doente, luz e paz de Deus diante de Jesus no Santíssimo Sacramento do altar, aqui na Capelinha da Misericórdia, anexa à Casa Paroquial de Magalhães. Cidade Laguna, somos diocese de Tubarão. E com meu amigo Claudoir Santana, o Cadoca, amigo de longa data, conterrâneo de Braço do Norte, nós pedimos a bênção para você, por você. Oremos com a palavra de Deus, o Salmo 4 da oração da noite. Quando o invoquei, atendei-me, ó Deus de minha justiça. Na tribulação me aliviaste. Compadece-te de mim, escuta minha oração. Filho dos homens, até quando tereis o coração pesado? Para que ameis a vaidade e procurais a mentira? Ficai sabendo, o Senhor tornou maravilhoso o seu consagrado. O Senhor me escutará quando eu o invocar. Na vossa ira, não pequeis, falai em vossos corações, em vosso aposento e acalmai-vos. Oferecei um sacrifício justo e esperais no Senhor. Muitos dizem que nos mostrará a felicidade. Levanta como sinal sobre nós, Senhor, a luz da tua face. Concedeste mais alegria ao meu coração do que quando eles têm fartura de trigo e vinho. Em paz, logo que me deito, adormeço, porque só tu, Senhor, me confirma na esperança. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, Maria e José, a nossa família vossa é. Enviai, Senhor, operários à vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. Jesus, amigo das mães, abençoai as mães do mundo inteiro. Cadoca, a sua mãe Leontina, partiu menos de um ano antes da minha mãe, há 8 anos, há quase 9 anos, a mãe do Cadoc nos deixou. A senhora Leontina e a senhora Madalena, mulheres honradas. Na pessoa de nossas saudosas mães, cumprimentamos a todos que têm a nosso exemplo, as nossas mães junto de Deus. Temos esta certeza, a fé nos dá, nos oferece. Também rezamos por você que é mãe. Rezamos e abençoamos o Senhor, seu Pedro. Rezamos e abençoamos a senhora Nercy, a senhora Hermínia, o meu pai, o Valentim, a minha irmã Terezinha, que lhe cuida e quem lhe ajuda. Todos os cuidadores e cuidadoras das pessoas doentes. A você, que cuida do seu pai, Marta, a você que cuida da sua mãe, Maria, a você que se dedica à sua família, pela passagem do Dia das Mães, renovemos nosso compromisso de amor com tantos quantos podemos amar. E para que Deus e a nossa mente funcione em todas as situações,
diante da imagem de Nossa Senhora dos Navegantes, padroeira de nossa paróquia aqui de Magalhães em Laguna, diante da imagem de São José dormindo, Deus nos lembra que cuida do nosso sono, diante da fotinho do batizado, há poucos dias, do Mateus, filho da Patrícia, do Bernardo, filho da Patrícia e do Mateus, que recebeu o batismo, esse sacramento que nos torna reconhecidos filhos e filhas de Deus. Juntos oremos uns pelos outros. A tempestade vai passar, a dor vai passar, o sofrimento passará, mas a palavra e o amor de Deus por nós, este nunca passa. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salvai-nos, Senhor, quando velamos, guardai-nos também quando dormimos. Nossa mente vigie com o Cristo, nosso corpo repousa em sua paz. Apenas me deite e logo adormeça em paz. A segurança do meu repouso está só em vós, ó Senhor. O Senhor esteja conosco. Ele está no meio de nós. Desça e nos acompanhe. A todos os que estão inscritos em nosso canal de YouTube da Paróquia de Magalhães em Laguna, se você ainda não está, se inscreva. Quanto mais gente em nosso canal de evangelização, melhor. Está cheio de coisas boas aí para você desfrutar. Programação saudável, oportunidades de crescer na graça de Deus, com o carinho de nossa mãe Maria, a mãe de todas as mães. E assim recebemos a bênção, a proteção, a luz e a paz do Deus Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos, boa noite, bom dia, paz de Deus, força de Deus, coragem de Deus, e eis-me aqui, Senhor.
Oração de renúncia ao mal e de consagração de nossa vida a Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Constatação. Sei que existem forças do mal que querem me escravizar e me levar à perdição. Eu já estava quase perdendo minha liberdade e minha vida. Senhor meu Deus, hoje assumo de novo minha vida em minhas mãos. Retiro toda a autorização que porventura eu tenha dado, consciente ou inconscientemente, para que alguém interferisse em meu ser, em minha interioridade ou em meu viver. Entrego a vós, ó meu Deus, neste momento, qualquer interferência que tenha chegado até mim, quer tenha vindo desde a origem do mundo ou de minha ancestralidade, de minha gestação e nascimento, ou através de circunstâncias de minha vida, de qualquer pessoa que se tenha relacionado comigo no passado ou que ainda esteja se relacionando comigo até hoje. Bloqueio e renuncio a qualquer interferência negativa em o nome de Jesus. Consagração de minha vida a Deus. Quero consagrar toda a minha vida ao meu Deus e Senhor. Em nome de Jesus, abro o meu coração, a minha interioridade, para que Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, que vive em mim, cuide de mim, por intermédio da Virgem Maria, de São José, do meu anjo protetor, da bem-aventurada Albertina, para me proteger e resguardar, livrando-me do mal. Entrego e confio toda a minha vida ao nosso Deus, único, vivo e verdadeiro, Pai, Filho e Espírito Santo, Trindade Santíssima que vive em mim, para que realize toda a sua vontade a meu respeito, porque sua sabedoria é infinita e amorosa. Amém. Agora estou livre, agora sou livre, nova criatura sou, pelo poder de Deus. Consagro-me inteiramente a Deus.
em Cristo ressuscitado, todos nós somos eternos. A morte já não tem poder sobre nós. Estamos salvos. A cruz sagrada seja a minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo teu próprio veneno. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos. Peço-vos perdão pelos que não vos creem, não vos adoram, não vos esperam e não vos amam. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Volva o seu rosto e se compadeça. Volva o seu rosto brilhante e te dê a paz. Deus Pai te dê a sua bênção. Deus Filho, a saúde do corpo, da mente, do espírito. Deus Espírito Santo, a luz para conduzir os teus passos, abençoando-nos. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Eis-me aqui, Senhor.